Então, como a gente estava respondendo ao comentário de Val sobre molinete, sobre quantidade, olha só, a gente vai estar montando outra varinha, vamos montar essa varinha aqui para pescar, e a gente esvaziou um molinete, que é um molinete 200, ó, ele é fundo aqui, certo? Por quê? Porque você não precisa jogar para bastante longe, 100 metros, uma linha dessa, até porque ele não pega essa quantidade toda de linha. E só para você, ó, esse daqui, desse tamanho, certo? Deixa eu baixar aqui. Ó, o tamanho desse, ó. Quase tamanho da minha mão. Esse espaço aqui, essa borda, tá vendo? Essa borda, ó. Essa borda. Ela é o dobro da borda desse daqui, ó. Se você observar, nem borda tem, tá vendo? Ó. Ó a diferença desse daqui, ó. Ó o carretel, a borda. Essa borda do carretel, ó. Ó. Aí, por que isso? Porque esse daqui, a linha precisa ser liberada rápida, porque é um lançamento longo. Você quer que ela seja facilmente. Já essa daqui, a preocupação não é tanto essa, entendeu? Você tem um molinetezinho, você vai lançar ele 10 metros, 20 metros, com pesca artificial, 13, 14 metros, e você vai vir trabalhando a isca, ó. Então essa borda aqui é muito maior, não precisa de tanta facilidade. Já essa daqui, ó, quase renta, tá vendo? Então, esse molinete grande, esse tubinho aqui, ó, esse carretel, essa parte de dentro, ó, essa espessura, esse aqui dá quase 5 ou 6 vezes a grossura aqui dele. Não é porque seja maior, certo? Porque ele poderia ter dessa grossurinha aqui para acomodar 400 metros de linha. Só que ninguém vai arremessar 400 metros. Então, o que se quer com um molinete desse porte é que ele facilite o lançamento, que ele facilite a saída da linha. Não é para mim colocar 500 metros de linha, é para facilitar a saída. Ó. Não ter atrito. Quanto menos atrito nessa parte para sair, maior. Logicamente, uma chapuleta dessa aqui, não sei nem se essa palavra existe, mas uma chapuleta dessa aqui, ó, tá vendo? Vai atrapalhar a linha sair. Já essa aqui não, não tem. Então é isso. Então, sim, lembrando de ainda seguir nos comentários, ele comentou agora, tem nosso amigo Sebastião Love, que é o narrador do nosso canal. Ele criou um canal Histórias de Matuto e que você pode tá também se inscrevendo lá. Histórias de Matuto são histórias tradicionais, histórias populares, que ele traz de uma maneira irreverente e conta no seu canal. É Sebastião Mesquita, ele tem um canal Histórias de Pescador. E vamos lá enrolar agora a próxima linha, para ver se acho que não vai dar tempo hoje, porque já é quase 2 horas da tarde e eu gosto de pescar geralmente pela manhã. Mas vamos lá, vamos seguindo aqui. Então, como a gente ia falando, a interação entre canais, é muito importante. Por exemplo, ontem Gleison Luan, salvo engano, ele nos apresentou e nos deu uma dica. A gente perguntou, a gente participa do grupo do WhatsApp, Pescaria em Natal, Pescaria de Pré-Natal. E ele ontem deu a dica. A gente perguntou, e aí, onde pescar em Pirangi? E ele foi e deu a dica, e a gente seguiu a dica dele e conseguiu pegar alguns exemplares, certo? Então, é importante isso, é importante você participar, você gosta de pescar, você está participando, você está vendo, se inscrevendo em canais de pessoas que fazem vídeo, se possível registrar também as suas pescas para as outras pessoas verem. E Pirangi foi uma dica importante para a gente, porque, eu não pescava, e apesar de eu ter pescado em quase todas as praias do litoral sul, eu não gostava muito de pescar assim, não pesco muito em Pirangi. Por ser uma praia onde tem muito banhista, bastante turista, e você sabe, não é interessante você estar pescando onde tem muita gente, onde tem pessoas, para evitar acidente, né? Você sabe, você trabalhando com chubada, com isca, anzol, são coisas que perfura e é perigoso. Então, assim, a gente tenta pescar em locais onde tem menos quantidade de banhista. E a Praia de Pirangi, por ser um local turístico, é complicado. É complicado. Deixa eu ver, acho que eu fechei o nó aqui. Não era para ter fechado, não. Pera aí, eu vou pausar aqui. Eu tô dando um nó aqui na esquinha artificial. E se eu ficar filmando agora,
Eu vou errar. Eu errei porque eu teria que dar a volta normal aqui, dar um nó, eu dava as voltas, e esse eu voltaria para dar dentro da lançada e encerrar o nó. E eu tava conversando aqui e esqueci. Eu vou pausar aqui e já já volto. Eu vou mostrar como fica o nozinho da skin artificial. Então, realizado o nó aqui da isca artificial, eu não coloco snap. Eu acho isso aqui mais forte. Quando você aumenta, quanto mais nó, quanto mais engate, mais existe a possibilidade de você perder peixe. Porque você coloca um snap aqui, você já está perdendo já tem as junções do snap. Aí eu já jogo direto. Eu dou esse nó, outra coisa, eu não dou nó único, para não ficar preso aqui, ó. Eu dou um nó que fica uma argolinha, ó, e ela gira, certo? Ó, tem uma argolinha, o nó ficou aqui em cima. Então eu dou esse tipo de nó, que é para isso não perder o seu molejo. Se você engessa, dá um nó único, engessa aqui na pontinha, ela fica muito mais dura para andar. É como se uma pessoa fosse dançar com a mão amarrada. E aqui não, ela fica livre e ela faz mais um jogo. Ó, a argolinha. Então, ó, nessa argolinha que eu deixei aqui, é a que vai fazer o joguinho, o jogo para isca. Essa é uma isca mais de superfície, a outra é meia água. Essa aqui é mais uma... É popa, eu acho o nome dessa isca. Coloquei numa varinha de 1,20 m, com aquele molinete. E eu acho que não vai ser hoje. Eu tenho muita coisa para organizar ainda da pesca praia, mas eu vou estar indo e a gente vai estar registrando, ver se consegue pegar. Eu acho muito difícil. Lá é uma lagoa muito pescada. Eu geralmente deixo assim para guardar. Eu vou guardar ela diferente, que eu guardava dobrada. Agora, como eu vou ver a pesca aí próxima, eu vou guardar ela assim. Aqui você joga essa varinha pequena e você vai trabalhando. Então é isso. Eu acho que é importante essa interação entre os canais, entre os grupos de WhatsApp, pescadores, porque você ajuda a outra pessoa a pescar, você ajuda a pessoas que estão iniciando, e mesmo que você às vezes seja um veterano, mas os iniciantes descobrem coisas maravilhosas para fazer, coisas que o cara que já está acostumado a vida inteira a pescar lá, e está acostumado naquela bitola, daquela forma, alguns iniciantes descobrem coisas novas, até pesquisando mesmo na internet, em outros grupos, para repassar. Então é isso, essa é uma conversa de pescador, acho que a gente tem que ter, é importante essa dica. Ontem a gente realizou uma pescaria, então ainda tem material hoje para lavar, da água não lavei, eu cheguei à noite, cheguei umas 10 horas. E é isso aí, esse é o canal Bora Pescar no RN, fazendo vídeos, sempre registrando as pescarias. E se inscreva aí para curtir as nossas pescarias. Lembrando também que temos o canal parceiro Histórias do Matuto, do nosso amigo Sebastian Love. Valeu, é um canal aqui. A gente mora em uma cidade que não tem grandes açudes, que não tem barragens, mas a gente tenta, aos poucos, na criatividade, tentar fazer nossas pescarias, que é uma atividade esportiva, é uma atividade de lazer, que traz o bem, é uma atividade... Que deixa você em contato com a natureza. E é importante hoje em dia, tantos estresses que acontecem, só notícia ruim. Então você às vezes está em contato com a natureza, com o que é bom, com a paz, a tranquilidade, pelo menos naquele momento. Então é muito importante. Então os amantes da pescaria podem curtir o canal. E é isso aí, vamos se ligar mais na vida. É uma dica do canal Bora Pescar no RN. Valeu e até a próxima.